noite, gente. Vão lá ver meu vídeo do Instagram. Tchau. Abri com um clipe do Tupac ao vivo, em holograma. E é legal pra caralho, mano. É legal pra caralho. Vocês já viram uma parada? Se a internet brasileira fosse um museu, você era o curador. Seu Cidade. E a gaja é demais. Seu Cidade? Sou eu, Seu Cidade? Vocês já viram a apresentação do Gorillaz com a Madonna? Já viram essa porra? Isso aqui, ó. Tá vendo? 7 minutos? Dá pra passar tudo, né? Mas assim, é um clássico, foi em 2006. Imagina. 2006. Eu tô online? Ainda bem que eu não fiquei pelada, hein? Ô, louco!